O circuito de lives do Politizar deste ano foi iniciado com a participação da deputada estadual Leda Borges. Conduzido pela estudante integrante do projeto, Valéria Oliveira, o encontro virtual tratou da presença das mulheres na política. Em seu segundo mandato consecutivo como deputada estadual, Leda também acumula experiências como prefeita e vereadora do município de Valparaíso e como secretária de Estado. Com mais de 20 anos ocupando cargos eletivos, ela enumerou alguns desafios para a inserção e a permanência feminina na política partidária. A manutenção das mulheres ocupando cargos políticos de mandato, né? Nós temos essa dificuldade. A Assembleia, por exemplo, já chegou a ter 8 mulheres deputadas e hoje somos só 2, eu e a minha colega Adriana. Então, a manutenção da mulher em mandatos eletivos é muito difícil. Nós temos que triplicar o nosso trabalho, porque são esferas de poder muito machistas. Nós acabamos que nós temos um comportamento muito diferenciado, né, dos homens nesse ponto, e acaba que somos, às vezes, o sistema nos engole. Né? O sistema nos tira, nós temos que ser muito fortes. A parlamentar comentou que uma das principais barreiras à presença feminina na política é a dificuldade de financiamento de campanhas, já que os recursos praticamente vão todos para as candidaturas masculinas. A questão também do financiamento público de campanha, né? Sempre era mais para os homens do que para as mulheres. Agora nós temos essa garantia, pelo menos de uma igualdade, né? Hoje eles têm que nos engolir no percentual de candidaturas. Eles estão precisando nos engolir no percentual de cadeiras. Há um projeto de lei no Congresso Nacional sobre percentual de cadeiras. Eu, Leda, sou favorável ao percentual de cadeiras, porque o percentual de candidaturas leva ao que tem acontecido, ao que tem ocorrido. Quando não encontra mulheres, convencem algumas a colocar o nome à disposição. E não é para isso que nós estamos. Nós estamos para vencer, para disputar e ganhar, e ocupar o espaço de poder das cadeiras, não só das candidaturas. No encerramento da live, Leda estimulou a ampliação da presença feminina na política. Eu quero animar todas as mulheres jovens, a todas aquelas inquietudes da juventude que vocês têm, que sejam inquietudes para transformar o mundo por meio de mandato de vereadora, mandato. Comece por vereadora, defenda as bandeiras, vocês são extremamente politizados. Esse projeto é maravilhoso. Nós vamos passar. Eu preciso passar. Eu também tenho que viver a minha vida, também pessoal. E vocês têm que vir. Então, minha gratidão a vocês do Politizar pelo convite. Eu creio na transformação. Eu creio na juventude. E eu creio nas mulheres. O projeto Politizar, criado em 2013 por estudantes da Faculdade de Ciências Sociais da Universidade Federal de Goiás, em parceria com a Alego, planeja novas lives quinzenais para este ano com outros parlamentares. Acredito que teremos conversas extremamente produtivas e que trarão maior esclarecimento sobre o que tem sido debatido na política goiana para as pessoas que nos acompanham. As lives ficam salvas no perfil do Projeto Politizar, @projetopolitizar no Instagram, no formato de GTV. Então, caso vocês queiram assistir qualquer uma das lives do ano passado ou até mesmo essa com a deputada Leda, é só acessar o nosso perfil. Além disso, no nosso perfil vocês vão ter acesso às datas das lives e os horários. É só acompanhar lá que você vai ficar sabendo e por dentro de tudo. Além disso, através do nosso Instagram, você também tem a oportunidade de fazer uma pergunta para os deputados com os quais a gente conversa. Sempre que estamos divulgando uma live, abrimos uma caixa de perguntas no nosso Instagram e você pode colocar a sua pergunta lá.